A execução foi registrada pelos próprios moradores, que também serviram de testemunhas do crime. O crime ocorreu nesta rua do Conjunto Multirão, bairro Novo Aleixo, região norte de Manaus. O homem assassinado a queima-roupa foi identificado como Paulo Rickson Gonçalves da Gama, de 19 anos, com passagens pela polícia por tráfico de drogas esse sujeito aí que é um velho conhecido da polícia estava juntamente com outros indivíduos realizando assaltos ali no entorno do bairro, a oportunidade que uma pessoa acabou efetuando disparos e houve uma intensa troca de tiros, né? Posteriormente veio mais um cidadão lá e efetuou alguns disparos contra a cabeça desse indivíduo. O suspeito estava cometendo arrastões com a ajuda de um comparsa, estavam em uma motocicleta. Quando chegou nesse ponto, depois de assaltarem um comércio da região, os criminosos foram alcançados por um justiceiro que efetuou disparos contra essa dupla. O garupa foi atingido com um tiro na região das costas. Ele acabou se desequilibrando e caindo da motocicleta nesse ponto, onde foi contido pela população. O comparsa conseguiu fugir ao ver a fúria da população e esse justiceiro se aproximou dessa vítima e efetuou mais disparos. Dessa vez, na região da cabeça da vítima e após a realização de um assalto ali no comércio local uma das pessoas que estava dentro do comércio acabou realizando disparos contra ele houve uma troca de tiros e posteriormente ainda no local é, uma posterior execução lá enquanto ele estava ainda sendo socorrido o corpo do ex-presidiário foi encaminhado ao Instituto Médico Legal onde aguarda a liberação da família o crime será investigado pela Polícia Civil que deve usar o vídeo para identificar o assassino